Bom, vamos agora a algumas curiosidades sobre o mundo dos automóveis. O valor mais alto já pago por um automóvel, não sei se alguém aqui já sabe, é de mais de aproximadamente 11 milhões de dólares. E olha só, que esse carro não é um carro novo, não é zero não, gente. O carro é uma Ferrari 250 GT e foi arrematado pelo DJ Chris Evans em 1961. Quer dizer, não, o carro é do ano de 1961, desculpa. O leilão foi que a Ferrari proporcionou em 2008. Essa Ferrari se tornou, então, o carro mais caro do mundo. Pois é, está demonstrado o que a paixão por um automóvel pode fazer com a cabeça de um homem. Há alguns casos onde o encantamento por essa máquina fica somente na imaginação e apreciação do ser humano, onde o simples fato de possuir um carro, mesmo que não tenha tanto valor agregado, já é o suficiente para promover as melhores sensações. Quero meu negão do lado, cabelo penteado, meu carro envenenado. Eu vou. E também a coisa eu sei que amar a pé a pé é lenha. Eu vou. E também a coisa eu sei que amar a pé a pé é lenha. Eu vou pra lá dançar, seja noite ou seja dia. Se eu beber algum álcool, me guiar. Eu vou pra lá dançar, seja noite ou seja dia. Se eu beber algum álcool. Amar a fé, é lenha, é andar de carro, velho amor, que vem.
linha, pois eu sei que amar.